precariedade. Andamos para trás com a precariedade. Andamos para trás com a precariedade. Andamos para trás com a precariedade. Andamos para trás. E com a luta na rua. Andamos para trás. Rebeldes nos terão, precários nos querem, rebeldes nos terão. A rua é nossa, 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 a rua é nossa. Porque o trânsito aqui não está cortado. Vamos encolher duas faixas, duas faixas. Duas faixas à vossa direita. Deixa passar! Deixa passar! Eu sou precário e o mundo vai mudar. Deixa passar! Deixa passar! Eu sou precário e o mundo vai mudar. Deixa passar! Deixa passar! Deixa! Eu sou precário e o mundo vou mudar! Deixa!